Olá, amigos do YouTube, passando para vocês mais um vídeo de combinação perfeita do Subway Surfers. Essa vez é com uma personagem perfeita, essa lindona dessa Trick aqui, com a roupinha Ice Outfit dela. Teve um inscrito aqui que pensou numa combinação bacana. Logo que saiu a atualização, já de Winter Holiday, ele mandou para mim. Ele mandou outra aqui, que é com a Elf Trick, que é bacaninha e tal, mas galera, eu não considero isso aqui perfeito, porque a prancha não combina o estilo dela com a personagem, só combina a coloração. Mas a outra combinação que ele mandou da Elf Trick com a roupinha aqui Ice Outfit ficou perfeitíssima, galera! Porque essa personagem tá toda vestida pro frio, né? Isso já dá pra ver pela roupa dela. Ela tá toda azul com branco. E essa prancha Glacier, que é da atualização aqui, de Winter Holiday, né? De Natal 2016, é uma prancha que é um pedaço de gelo, cara! Ficou demais a combinação. Valeu aí, Crashzinho, por ter mandado pra gente. Mandou aqui pelo Twitter, né? Vamos lá então replicar aqui no jogo e vamos fazer um gameplayzinho. E opa, iniciou aqui o gameplay sem eu querer. Vamos. Acho que reiniciou o gameplay sem querer porque eu tinha usado 3D Touch para mudar de aplicativo e ele já detectou como eu tinha tocado ali no meio do jogo. Acho que deve ter sido isso que aconteceu. Mas de boa, vamos lá aqui achar a pranchinha, cara, que a prancha ficou demais com essa personagem. Olha aqui, que coisa linda! Essa personagem linda demais com essa prancha. Vamos lá pro gameplay, cara. Vamos curtir isso aqui. E eu quis gravar essa combinação já em adiantado, porque tem algumas outras combinações que estão na lista ainda pra eu gravar, tá? A galera que me mandou algumas aí que eu já aceitei. Calma, galera, logo vão ao ar. Mas é que essa aqui ficou demais e eu tinha que gravar nessa atualização, né? Eu tinha que já garantir que esta aqui ia ficar gravada aqui na atualização de Natal. E galera, agora que eu tô reparando que essa prancha ela é meio transparente, ela realmente é um pedaço de gelo, tá? Porque dá para ver um efeito de transparência, dá para ver um pouco através dela. Quando eu pulo aqui, dá para você ver que as coisas aparecem através da prancha. Que legal, então, é uma prancha aí meio transparente, cara. Muito top mesmo esse cuidado com os detalhes que a Kilo Games teve nessa atualização, cara. E essa para mim é uma das combinações mais perfeitas que eu trouxe até hoje aqui no canal, tá? Mas eu quero a opinião de vocês, é claro. Comenta aqui embaixo do vídeo o que você achou dessa combinação perfeita. Você achou que realmente é perfeita ou na sua opinião não é? Vamos trocar uma ideia aqui embaixo do vídeo. E se você gosta dos vídeos de Subway Surfers e tá curtindo essa ideia aqui e este gameplay, não esquece de deixar o seu like aqui no vídeo, tá? Seu joinha é muito importante. Se possível, compartilha esse vídeo também. Lembrando também que minhas redes sociais estão aqui embaixo na descrição do vídeo. E vamos lá, eu quero ativar de volta a pranchinha. Só esperar aqueles segundinhos ali, sabe? De quando acaba a prancha, você tem que esperar para começar outra. Vamos lá ativar de novo. E para ficar melhor, só faltou essa prancha ter um poder, né, cara? Se tivesse, sei lá, um rastrinho de neve, algum efeitinho assim diferente, meus amigos, aí ia ficar um nível surreal de perfeição, na minha opinião, é claro. Olha que da hora, meu irmão. Que da hora mesmo, hein? E esse efeitinho transparente da prancha ficou muito top mesmo. Para esta atualização não tem combinação mais perfeita, hein? Combinação perfeita para essa atualização também foi aquela da Alex lá com a Freestyler, né, que eu fiz para vocês. Só que essa aqui combina ainda mais, pois a personagem tá toda de azul, vestida pro frio e a prancha é um pedaço de gelo, né? Não tem como ser mais perfeito do que isso para uma atualização de neve do Natal. Galera, vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido essa combinação e este vídeo. Um grande abração a todos vocês e até o próximo vídeo. Fui!